Olá, gente, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui para mais um vídeo aqui no nosso canal do YouTube. E hoje a gente vai bater um papo interessante. Eu vou falar sobre um assunto aqui que talvez você, lendo o título, possa até ter gerado uma controvérsia aí na sua maneira de entender, no seu pensamento, mas você vai entender exatamente o que eu estou querendo dizer. O segredo para o seu sucesso no estudo do acordeon é permanecer dentro da sua zona de conforto. Mas como assim? Exatamente isso que a gente vai falar hoje aqui. Mas ainda, se você não é inscrito aqui no nosso canal, por gentileza, se inscreva, siga a gente nas nossas redes sociais, curta a nossa página. Página lá no Facebook é Escola de Gaiteiros, no Instagram, arroba Escola Gaiteiros. Aqui na descrição do vídeo está o link para o nosso canal no Telegram, onde a gente está sempre falando de música, falando de acordeon e deixando dicas para o seu estudo. Tá ok? Vamos lá então entender um pouquinho essa questão que eu coloquei, que o seu sucesso depende de você estar dentro da sua zona de conforto, sempre na zona de conforto. Como que funciona isso? Vamos falar primeiramente de um erro comum que a grande maioria das pessoas que iniciam o seu estudo no acordeon costumam cometer. É aquela questão, exatamente, a escolha das metas para alcançar o seu objetivo. Geralmente, quando a pessoa decide fazer um curso de acordeon ou decide procurar um professor presencial, ela vai com aquela gana, aquela vontade de estar logo tocando. Muito bem. Na verdade, esse é o principal motivo porque todas as pessoas procuram aí uma especialização, aprender algo e com certeza aprender o máximo em um tempo mínimo. Perfeito? Então, isso não chega a ser um pecado, isso é bacana. Mas o detalhe são as pedras que essa pessoa encontra pelo caminho. E uma delas é a mais comum de todas. Você tem o curso, você tem o planejamento dos estudos, você tem tudo certinho, mas na hora de você propor para si mesmo as metas que você vai seguir, as pessoas costumam colocar metas que estão num nível muito distante da onde você se encontra agora. Ou seja, a pessoa acaba construindo metas não atingíveis num espaço curto de tempo, e isso muitas vezes causa uma certa frustração. Vamos lá, vamos tentar entender o que eu quis dizer com isso. Quero dizer que é o seguinte: construa metas fáceis de serem atingidas. Primeiro ponto é esse. Na prática, como isso funciona? Simplesmente, se você tem como meta estudar 1 hora diária, escreva que sua obrigação é estudar meia hora por dia. Se posicione abaixo do seu limite. Eu consigo estudar no máximo 1 hora por dia, meu tempo está estourado. Então você vai colocar como meta estudar meia hora. O que estiver além da meia hora é lucro. Se você passar de 1 hora, melhor ainda. Mas o que que eu quero que você evite com essa dica? É que caso você não consiga treinar 1 hora, tá tudo bem. Eu estou te falando isso porque eu já vi isso acontecer repetidas vezes. A pessoa estipula metas muito difíceis de serem alcançadas e ao longo de pouco tempo ela acaba se frustrando por não estar conseguindo atingir as metas. Então, a maneira como você vai estipular as metas para buscar o seu objetivo é importantíssimo. Faça isso. Esse é apenas um exemplo. Quando você tem um exercício e seu objetivo é chegar na velocidade de 110, essa semana eu estou tocando a 70, eu quero chegar a 110. Coloque como meta um tempo menor. Coloque como meta 90, por exemplo. Minha meta é bater 90 essa semana, na velocidade do metrônomo. Tudo que eu passar de 90, ótimo, mas se habitue dessa maneira. Pense grande,
mas vá conquistando com passos mais curtinhos, mas de maneira constante, sempre em movimento. Falo isso por experiência própria. Então, o que que acontece? Quando a gente estipula metas muito grandes, muito, não que não tenham que ser ousadas, mas nós precisamos ser realistas. E dói um pouquinho no início a gente pensar dessa maneira, porque a gente quer tocar de uma vez, todo mundo busca estudar acordeon para tocar, certo? Mas você ter exata noção de onde você se encontra nesse momento é a grande chave. Por isso que eu digo, mantenha-se dentro da sua zona de conforto. Esse é o segredo para o seu sucesso. Ou seja, o que é estar dentro da zona de conforto? Estar conseguindo realizar as nossas metas de maneira confortável e constante. Isso nos traz um certo alívio, uma certa premiação psicológica, e isso faz muito bem para o nosso aprendizado. Eu estou falando isso porque as pessoas, muitas vezes, com aquela ansiedade, aquela pressa, a vontade de tocar, acabam deixando por se atrapalhar na hora de construir aí o seu cronograma de estudos. Eu falo muito aqui nos meus vídeos, no meu curso Decifrando Acordeon, nós tratamos de maneira muito firme essa questão da sua organização do estudo, a organização do tempo, a metodologia, mas geralmente a ansiedade, a vontade de tocar logo, a pressa, faz com que as pessoas estipulem metas que não são tão atingíveis, não que você não possa, mas você deve sim enxergar longe e caminhar um passinho de cada vez e firme, para que você monte uma boa base. Você está entendendo o que eu estou dizendo? Parece simples, mas na prática às vezes é um pouco difícil. Vou dar um outro exemplo. A pessoa começa a estudar, hoje ela não tem tempo algum para estudar. Digamos, ela não consegue encaixar o seu estudo durante a semana, sua agenda está totalmente ocupada. Aí a pessoa simplesmente, ela compra um curso ou ela vai até um professor de música, de acordeon, e diz que de agora em diante ela vai estudar 1-2 horas todos os dias. Ela nem pensou como que ela vai encaixar esse espaço de tempo na sua agenda. Com pouco tempo essa pessoa vê que não está conseguindo cumprir essas metas pré-determinadas, aí então ela começa a se frustrar, achar desculpas por não ter conseguido cumprir aquelas metas, o estudo não está evoluindo. Porque o foco dela está simplesmente em aprender de maneira rápida, ao contrário de pensar que eu devo aprender de maneira correta e firme, um passo de cada vez. Então, como eu falei, se a pessoa tem a vontade de estudar 1 hora por dia, ainda nem sabe como que vai encaixar esse tempo na sua agenda. Coloque 30 minutos, 25 minutos. Vai ser muito mais fácil você encaixar os 25 minutos ou 30 minutos do que 1 hora. E tudo, além dessa meta, é lucro, é benefício. Simples, então, conseguir entender como funciona? O segredo é manter-se dentro da sua zona de conforto. O que é a zona de conforto? É onde nós nos sentimos bem, sentimos que a gente conseguiu realizar os objetivos que a gente queria. Então faça isso. Se você pretende, já estuda um determinado período e quer aumentar, por exemplo, eu estudo 1 hora por dia, eu quero passar a estudar 2 horas por dia, vou dar um jeito na minha agenda, vou encaixar um pouquinho mais, comece com 30 minutos apenas. Quando você conquistar de maneira natural essa 30 minutos a mais, aí você pensa, então, em acrescentar um pouco mais de tempo. Mas sempre coloque metas que você, de imediato, você tenha certeza que você vai cumprir. Porque assim o seu estudo anda e o aprendizado vem. Perfeito? Tá aí a dica, então. Espero que vocês façam um bom proveito. Lembre-se, disciplina, foco, perseverança, tudo isso conta e faz com que você tenha sucesso aí no seu estudo. Agora, ser realista com suas metas, isso sim faz toda a diferença, para que você não caia naquela armadilha da frustração, onde muitos acabam ficando presos, e às vezes eu digo, ali tem um gaiteiro, a gente acabou de perder aquele gaiteiro por um detalhe, tá bom?
Beleza? Eu sou Flavinho Alves, professor de acordeon. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, inscreva-se. Existe aqui no canal muitos outros vídeos que você pode estar assistindo e também compartilhando de algumas informações que a gente deixa aqui. Se você tem algum amigo que é gaiteiro, sanfoneiro, enfim, um apreciador do nosso instrumento, indique para ele o nosso canal, porque dessa maneira a gente consegue atingir mais pessoas e estar ajudando aí quem realmente é apaixonado por música, apaixonado por esse nosso instrumento. www.escoladegaiteiros.com.br. Visite o nosso site, deixe seu contato, seu e-mail, que você será avisado da Semana do Acordeon. Sempre que nós promovermos o evento da Semana do Acordeon, se você estiver inscrito lá no site, você será avisado e poderá participar de aulas gratuitamente, receber aulas no e-mail e participar de uma semana aí recheada de informação. Tá bom? Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.